E agora os números da falta de respeito com o serviço que quer ajudar a população. Olha só, do primeiro dia deste mês até ontem foram registradas mais de 150 mil ligações à central de atendimento do CIOPS. E a maior parte das denúncias está relacionada aos ataques das facções criminosas que deixaram a cidade em clima de pânico. Mas quase metade dessas ligações, trote. Do dia 1º deste mês até agora, já foram registradas mais de 151 mil ligações na central de teleatendimento do CIOPS. A maior parte das denúncias está relacionada aos ataques de facções criminosas que deixaram a cidade em clima de pânico. Durante o período dos ataques, que foi do sábado até a última terça-feira, foram quase 30 mil ligações. Porém, 30% das denúncias eram trotes. Diariamente, nós recebemos inúmeras ligações e, em média, são 7 mil, 8 mil ligações diárias e 30% delas são trotes. E os trotes não param. A todo momento, são registradas novas ocorrências. Se você se encontra sozinho, me confirme o número do telefone se você está ligando para a central da Polícia Militar, senhor. Tem algum adulto que eu possa estar falando? Senhor, essa ligação está sendo gravada. Trote é crime. Os trotes vão desde brincadeiras de crianças, outros feitos por adultos que passam por todo o procedimento de triagem e que até uma viatura é demandada para o local solicitado e, em casos mais graves, para assediar ou ameaçar os atendentes. Acaba estressando o próprio atendente pela demanda de ligações de trote e também desperdiçando o aparato policial. O trote é crime e a pena prevista vai de 1 mês a 3 anos de prisão. Todos os números que passam trotes para o CIOPS são identificados e armazenados. Diante do crescente número, o órgão já começou a articular ações para responsabilizar os troteiros. É verdade. Essa semana nós vamos verificar as pessoas que mais ligaram, passando informações verídicas para que elas possam ser penalizadas.